Hello everyone, my name is Valeria, how are you? Today I want to start my video just sending a shout out to my friends. They are watching those videos and don't understand a single word in Portuguese. For some reason you've been watching my videos and I can see here Finland, Germany, Netherlands, Australia. I don't know if you're Brazilian people or American, but don't forget to leave a comment. Let me know your name. Let me know your channel. Tell me where you're from. Let's start a conversation. It's always fun to make new friends in different countries. Just so you know, if you never knew what I was talking about, I talk about hair and I sell those hair to Brazilian friends, okay? If you want to keep watching the video, this video is going to be in Portuguese. If you have interest, I can translate them for you next time, okay? Mwah! Beijo da Val! Divas, divus, boneca! Voltei! Hoje eu vou mostrar para vocês cabelo sintético colorido. De tanto me pedirem para fazer vídeo com cabelo em cor diferente, eu fiz uma seleção aqui dos modelos que eu mais gosto, das marcas que eu mais adoro, e vou mostrar para vocês. Também tem um recadinho aqui para as meninas que estão em transição e para as meninas que já saíram da transição. Sempre me perguntam, jogam lá na caixinha, falam: nossa, por que que você odeia o seu cabelo? Gente, eu não odeio meu cabelo, eu amo meu cabelo afro. Ele tá enorme, ele tá um afro. Demorou 4 anos a minha transição e o cabelo cresceu. Meu cabelo é 4C, ele tá bem tratadinho, bem hidratado. Eu faço cronograma capilar, ele tá bem hidratado. Eu só uso shampoo no pool, eu faço hidratação, ele tá saudável. Eu vou ser aquela velhinha bem 90 anos, mas com aquele cabelo afro, pretinho, saudável, porque eu não coloco mais nada de ruim no meu cabelo. E eu escolhi usar meu cabelo trançado. Dentro de casa eu não uso peruca, raramente, mas ele tá trançadinho, ele tá... Eu amo meu cabelinho. Outra coisa que eu percebi também são as meninas que já passaram pela transição criticando quem escolhe usar um mega hair, quem escolhe usar uma peruca pra poder conseguir fazer a transição. Gente, vocês não são a favor do direito de expressão, do direito de se expressar do jeito que bem desejar? Eu não tô entendendo essa rivalidade com quem usa lace e quem tá na transição, porque é negra, porque que você não assume seu cabelo? Então as que já fizeram transição não conversam com as que falam lace? Gente, é verdade isso, eu não tô inventando, viu? Eu não tô inventando. Então é o seguinte, para educar as meninas que querem entrar na transição e tem medo de ficar careca, né? E as que já passaram para a transição, mas que são ignorantes no assunto, eu vou explicar para vocês assim, por cima. A mulher, se ela quiser usar um saco de batata na cabeça e sair por aí, o problema é dela. Você conseguiu fazer a transição? Parabéns para você! Agora tem muita gente que já fez a transição e quer usar a lace, ou não fez a transição, mas está pensando em começar a usar a lace. Então, o mundo está cheio de oportunidades, né? Vamos abrir as portas para as irmãs e mostrar para elas os caminhos, aí ela toma a decisão dela. Quem somos nós para dizer não, né? Nem vou ficar falando muito disso porque isso estraga meu ânimo, e eu tô bem animadinha para fazer vídeo hoje. Então tá, eu separei aqui vários modelos e duas marcas que eu quero conversar com vocês. Uma delas é a marca da Isis. O nome mudou agora porque esse nome é meio terrorista, né? Ela é terrorista. Mas assim, a Isis, todas essas marcas aqui, então tá, vamos dizer assim, ó, os fabricantes de perucas americanas, eles mandam fazer esse produto lá na China e colocam o nome deles. A qualidade do material que eles escolhem, a qualidade do fabricante, o acabamento é o que difere um do outro. A fibra praticamente é a mesma coisa. O que difere um do outro é a qualidade, o valor que eles investem no produto final, entendeu? Então a Isis é uma das marcas mais populares aqui nos Estados Unidos porque eles têm o top de linha, tanto no acabamento, como na seleção de cores, no...
O que eu falo no acabamento? Naturalidade do cabelo, sabe? Quando você coloca aquele cabelo sintético assim e fica aquela. Fica parecendo um cabelo humano. É, a qualidade do elástico, dos pentes, da lace, o tecidinho é muito macio. Então é assim, você pode comprar uma peruca de 10 dólares, não vai ficar terrível, mas também não vai ter aquele acabamento, não vai ter aquela durabilidade. Então é uma das marcas das sintéticas que eu gosto. Se eu tiver que usar uma sintética, uma colorida assim, eu uso da Isis, tá? E eu vendo ela também porque eu acredito no produto, o produto é bom. Uma marca que eu testei, assim, não ganhou 100 pontos, mas é boa, porque tem uma variedade de cor que eu gosto. É uma mistura bem diferente, é a Bich, mas eu não uso da Bich. A Bich eu achei a fibra meio áspera, em comparação com a fibra sintética da Isis. Então, vamos lá, eu vou mostrar pra vocês. Se você gostar de algum desses modelos, de alguma cor em mim, qual que você achou que ficou bafônica, lacradora, plena, coloca um comentário aqui. Vou deixar no, na caixinha de descrições os links. Se você quiser comprar, clica no link, vai direto pra minha lojinha. E é isso aí. Beijo da Val, vamos dançar, eu vou colocar Despacito. Eu não sei se eu posso deixar essa música rolando, mas eu estou dançando Despacito. Eu tava ouvindo aqui, então eu tô assim, ó, vou dançar essa musiquinha. Tá bom? Vamos lá? Vamos começar?